tirar embaixo, assim, eu vou fazer o seguinte. Essa mão aqui, você vai segurar assim, sua palma, puxando pra baixo. Pode segurar. Isso. Aí a mão de lá, você vai puxar aqui em cima, que só manter a pele bem esticada. Isso. E não dói. É bem tranquilo. E a linha tira todos os pelinhos na raiz, né? Até aqueles pelinhos mais fininhos que a gente tem no rosto. Não, com pinça é mais sofrido. É, bem mais. Vai tirando um por um, né? Uhum. Não, aqui tira vários de uma vez. Nó perfeito. E é rapidinho também. A senhora vai notar que vai demorar um pouquinho mais para crescer, tá? A linha vai retardar um pouquinho o tempo de crescimento. Segurando do mesmo jeito. Isso. Pronto? E agora a gente vem só tirando esses mais pertinhos, que são pequenininhos, com a pinça, só para finalizar mesmo. Esse desenho em si já tá pronto. Uhum. E com os pequenininhos bem pertinho da sobrancelha.
trabalha com o quê? Na área da odontologia? Prefeitura? Trabalhar na prefeitura do Paraíso mesmo? Não, Ipatinga. E férias? Agora o senhor está de férias. Uhum. Benção demais, gente. Pegar férias caminhando assim pro final do ano é bom, né? No desde final de outubro, estou de férias. Oh, glória. Só volto dia 19 de dezembro. Uai, tu vai voltar mais pra ele de novo? Uhum. Graças a Deus. Não, a educação que é férias em dezembro, janeiro, né? Não, mas eu falo assim, vai voltar numa época que tem outros feriados, né? Ah, aí vem tem. Natal, Ano Novo. Isso, aí eu trabalho segunda, terça e quarta. Ai, que maravilha. Ouvi falar que a prefeitura deve dar os dias 23. Que vai ser na sexta. Uhum. Deus abençoe. E de mãe feriado, é Copa, 3 dias de Copa. Eles dão 3 dias? Ah, tá, 3 dias. Trabalhar 2 horas, isso. Uhum. Segunda agora tem outro, né? Uhum. Tomara. Começou bem. Começou bem. Ficou bonito. Não. A gente fica até mais limpo quando a gente faz a sobrancelha, né? Uhum. Fica perfeita, não? Não, muda demais. Aí, igual eu expliquei a senhora, vai ficar uns pelinhos meio espalhadinhos aqui, né? Bem próximo ao desenho, porque é onde tá em fase de crescimento. À medida que for fazendo, isso aí vai preencher. Como se a sobrancelha produz muito pelo, então acredito que rapidinho você preenche. Uhum. Tem gente que tem muito pouquinho, né? Aí quando falha também demora a crescer. Agora, quando a pessoa tem uma produção boa assim, rapidinho tampa tudo. Tirar os pelos que caem aqui.
certinho. Uhum. Ó, ficou perfeita. Bom, gente, a linha deixa a pele até clara. Isso. Gente, é a primeira vez que eu uso essa técnica para fazer a sobrancelha. E já provei. Não dói, na pinça é mais sofrido, eu chego até a chorar. E ficou perfeita. Gostaram? Perfeita. Então, pessoal, é isso aí. Até mais!